A gente está em Jurerê. Com certeza, Jurerê é um dos bairros mais famosos de Florianópolis, com casas grandes, ruas bem cuidadas e várias praias lindas. Você gostou daqui? Gostei muito. Tudo muito lindo. Tudo muito bacana. Vamos dar uma voltinha aqui depois pra conhecer o bairro, tá bom? Top, chique. Floripa é muito bacana. Tem um farol aqui. Só casona, né?
Agora vamos para a beira-mar. É uma das avenidas mais conhecidas da cidade.
Aqui já é Avenida Beira-Mar. Agora a gente tá indo pro centro. Show. Adorei o passeio.